dom direito para o ministério, eles vão saber mais tempo deles. Renovando essa entrega deles à Nossa Senhora, essa mãe que tem acompanhado, está intercedendo sempre por eles. Vamos pedir por essa Ave Maria que se renove a unção do Espírito Santo sobre eles, esse jubileu de prata que celebram de sua missão. Sempre os jubileus na igreja, o povo de Deus,